As coisas velhas que há na vida não deixam saudades. São as lembranças que dói ou fazem sorrir. A gente que fica na história, na história da gente. E outras de quem nem o nome lembramos ouvir. São emoções que dão vida à saudade que trago. Não posso esquecer. A chuva molhava o meu rosto, gelado e cansado. As ruas que a cidade tinha, já eu percorrera. A chuva ouviu e calou meu segredo à cidade. E eis que ele bate no vidro, trazendo a as ruas que a cidade tinha, já eu percorrera. Ai, meu choro da moça perdida, gritava a cidade, que o fogo do amor sob a chuva instantes morrera. A chuva trazendo a saudade. Olá, meus amigos, e assim depois de termos estado com o fado, o nosso programa Os Portugueses no Vale, a começar hoje de uma forma diferente, com uma das vozes bastante conhecidas na nossa comunidade portuguesa aqui do centro da Califórnia, uma jovem que tem estado na música praticamente toda a sua vida e com a qual vamos conversar neste programa. Bem-vindos, é com muito gosto que estamos na vossa companhia para mais uma edição do programa Os Portugueses no Val, há 28 anos ao serviço da nossa comunidade portuguesa, agora nas manhãs de terças-feiras, entre as 7 e as 7h30, e também todas as sextas-feiras, na hora do almoço, entre o meio-dia e o meio-dia e 30.
E como viram, estivemos com o Fado, a canção nacional de Portugal, e uma jovem, a jovem Viviane Santos, que, como eu disse, tem estado praticamente toda a sua vida na música, mas agora entrou no Fado. Viviane, muito bom dia, boa tarde. Bom dia. Estás bem disposta, como parece, não é? Estou sempre bem disposta. Sempre bem disposta, sempre com um sorriso agradável na cara. Vamos falar um bocadinho sobre, primeiro, como eu disse, eu acho que tens estado praticamente toda a tua vida na música. A música faz parte da tua vida agora também em termos profissionais, não é? Mas como é que começou, se te lembras, quando eras criança, como é que começou o gosto pela música? Como é que começaste a gostar de música? Quando? Desde pequenina, a minha mãe, os meus pais disseram, antes de começar a andar e falar, que dentro do carro e fazia, I don't know, like Gugu Gaga, you know, com a música. E tinha um brinquedo que era um microfone, e a gente tinha um fireplace. E quando eu comecei a andar e tinha aquele brinquedo, ia para cima do fireplace e fazia um concerto. Mas a primeira vez que ia... Mas começaste a cantar, qual foi a primeira vez em público? Foi... Lembras-te? Seis ou sete anos, a primeira vez que estive numa dança de carnaval. Portanto, em começaste São José. A cantar no carnaval? Sim, senhor. Aqui no Vale de São Joaquim? Não, em São José. Em São José? Yeah, foi criada em São José. E era num bailinho do Grupo de Carnaval Cultural Português de São José. É com o António Martins, as pessoas agora sabem a Calhoca, o nome dele é Calhoca. E comecei, o meu pai foi um dos primeiros founders do grupo, os primeiros ensaios foi na garagem da minha avó. Imagina, foi dentro de uma dança. Então o teu pai já fazia parte do carnaval? Sim. Portanto, saía como a cantar também, a puxar danças? Não, só como apresentar. Apresentar, ok. Ele começou na terceira, mas quando eu doce para aqui, ele começou o grupo quando foi para São José. So, não era só ele, era, e penso que era seis homens. Comecei com seis ou sete anos e depois... Depois saíste todos os anos? Todos os anos saías numa dança? Sim, senhor. Sim, sim, senhor, todos os anos. Com sete ou oito, fui mestre pela primeira vez, bailinho de varinha. Era todos os anos. Puxei dança de pandeiro pela primeira vez com 11 ou 12. Naquele tempo, a gente mudou-se para Modesto, mas a gente continuámos no mesmo grupo, no grupo São José. E depois vieste aqui para esta zona e também depois tens saído aqui em danças. Sim, senhor. Viemos para Hanford quando eu tinha 13 anos e comecei numa dança do Carlos Teixeira. Foi a primeira, tocou a bandolim. Depois um primo meu começou um grupo. E a gente foi para o grupo dele. Qual era o grupo? Amigos de Hanford. Portanto, um grupo de carnaval. Grupo de carnaval. E esse grupo ainda continua? Ainda continua? Não, senhor. Já não continua. Não, já a gente fez 5 ou 6 anos de danças com aquele grupo. E naqueles anos eu era sempre a mestra de pandeiro. Depois do carnaval, então, como é que fizeste esta transição? Como é que foste do carnaval para o fado? Quando é que começaste a gostar de, pelo menos, deves ter começado a ouvir fado com os teus pais, como nova, não é? Mas como é que começaste a pensar, bem, eu talvez gostaria de cantar fado? Quando era mais pequenina, ainda gostei de fado. Pois, sim. Nenhum jovem gosta de fado, não é? Ainda gostei muito, mas... E gostei um fado, Canção do Mar, mas era da Dolce Pontes. Exato, que tinha aquela instrumentalização diferente, não Sim, é? Sim, senhor, e eu ouvi para a primeira vez e tinha 11 anos, e estava na terceira, e foi para as férias na terceira, e ouvi aquele fado, e era o único fado que cantei, foi aquele, mas era só em casa, para a minha mãe, para a minha avó. Imagina que gostei de outros fados, e depois... E depois, quando a gente teve o grupo Amigos de Hanford para Carnaval, o meu marido também tocava viola e eu queria fazer um CD de músicas regionais. E era ele e um amigo nosso. E a gente, depois ali, a gente tinha ensaios para aquelas músicas, mas a gente depois começamos a tocar fados. Ele um dia pegou na viola, a gente era só amigos naquele tempo, mas ele pegou na viola, ele começou a tocar e
E ele disse, oh, tu tens, you know, tens que aprender um ou dois. So, e aprendi um ou dois e depois o meu pai tinha um restaurante em Hanford chamado Sunshine Cafe em Hanford. E eu queria fazer uma noite de fados. Só vendeu tickets e fechou a porta. Era só aquelas pessoas que compraram os tickets e cantei. Metade da noite era músicas regionais e metade da noite era fados. Aquilo era a primeira vez que cantei. Os fados. Portanto, antes de cantar fado, cantaste músicas regionais. Portanto, a nossa música regional da Terceira e das outras ilhas, São Macaio, Xaramba, etc. Eu cantei um bocadinho no folclore titular. Ah, cantaste também no folclore titular. Era só like, um ano, eu penso que era só um ano e cantei com eles, mas... E agora, portanto, no fado, eu sei que tens cantado no Norte do Val, aqui nesta zona também. Como é que... a pergunta... Como é, eu penso que para a gente que gosta de fado, como a minha geração gosta muito de fado, não é? As pessoas da minha idade gostam de fado. As pessoas de mais e de menos idade, como tu disseste, os jovens não gostam nada de fado, não é? Mas a partir, às vezes, a partir dos 24, 25, começa-se a gostar um bocadinho mais dessas músicas. Mas para mim é uma música que requer muito da voz, porque não se pode dar pulos no palco. Não se pode dar os saltinhos, não se pode dar... As pessoas não podem dar atenção. A atenção vem da voz, não é? Portanto, para ti, achas que é mais difícil cantar fado ou não? Sim, senhor. Sim. É por causa que, quando estou lá no palco, é só eu e três tocadores. Quando é uma dança de carnaval, tem todos a cantar o coro, a bailar, e é 20 ou 30 pessoas no palco. Com fados, é só quatro. Claro. E com fados, hoje, all eyes are on me. Exatamente, exatamente, é mesmo. A música é mais difícil, muito mais difícil. Eu penso que tem muitas regras, rules, quando vem com fado. Esse gosto pela música tem-te levado também a que agora és professora de música de coro, quer dizer, explica mais ou menos o que é que tu fazes na tua escola. Ensino seis classes, quatro deles são de cor, música clássica, e dois são de teatro musical, musical theater. Há quanto tempo? Eu vou começar vai ser o ano 3 que vou começar agora. Portanto, há dois anos que estás a dar essas aulas. O que é que te levou a ser professora? Sempre quiseste ser professora ou aconteceu? Não. Quando eu comecei no colégio, ainda queria ser professora. E estava aí para agarrar o meu degree em música, mas era vocal performance. Não era para ensinar. E fiz para 12 anos e depois eu comecei... I don't know, in my head a little bit, I don't know, eu fiquei like, maybe isto não é um degree bom, or I don't know, e mudei para accounting. I know. Totalmente diferente. Não gostei nada. Pois. Mas, como sou portuguesa, é stubborn, ainda queria deixar, e fiquei naquele degree também por mais de 12 anos. Depois do meu casamento e tirei um semestre fora aquilo é quando e achei uma caixa e mudei de casa, e achei uma caixa e achei minhas coisas de música dos meus primeiros 12 anos no colégio e comecei a chorar e naquele tempo o meu marido, ele trabalhava de noite, eu chamei para ele e disse, eu vou ir para trás para a escola, ele disse, ok, ser mas eu vou ir para trás para a música. Ele disse, ok. mas ele estava contente, porque ele sabia que a accounting não gostava. E depois aqui disse, mas eu vou ensinar música. Daquela maneira, eu sou mais seguro no meu trabalho, mas eu também posso fazer música todos os dias. Best of both worlds. Sim, exatamente. Eu sei que, portanto, particularmente aquela que é de teatral, e também do coro, vocês têm várias apresentações, fazem performances, não é? Várias apresentações durante o ano. Isso normalmente é muito bom, porque os jovens, é melhor, é uma das coisas, quando eu dei aulas nos meus anos,
Tínhamos um grupo, portanto, de participar em folclore e os jovens gostavam porque não só aprendiam folclore, mas também apresentavam em público, não é? É sempre bom quando a gente apresenta os nossos talentos em público, não é? Os jovens gostam disso, não é? Yeah. É, eles gostam muito disso. Quando, as poucas vezes que eu te tenho ouvido em fado, acho que duas ou três, salvo erro, e já comentei isto com algumas pessoas, estávamos a falar há bocadinho, que vieram de Portugal, particularmente para o Congresso da Luz, American Education Foundation, tu, quando cantas fado, não escolhes fados muito fáceis. São fados difíceis de cantar. Porquê que fazes isso? Eu faço isso por causa que tenho o meu degree em música e em voz. E sei o que é que tenho que fazer, you know, para cantar aqueles fados. E para eles saírem bem, claro. Mas eu também não gosto de ver fados que a fadista parece que eles estão a cantar a mesma coisa. Sim. Durante a noite inteira. Claro, e claro. Isto acontece quando eles escolhem fados que são muito fáceis. Claro, claro. Quando eu sento em casa, mas o meu marido sempre ajuda-me a escolher os fados que eu vou cantar. E ele toca contigo, não é? Ele toca também muitas vezes contigo. Toca viola, não é? A guitarra. Guitarra. As duas coisas. Eu já ouvi tocar a viola também. Para os fados, ele toca a guitarra. Muito bem. Sim. E quando a gente... Então é fácil para ensaiar em casa. É. Porque tem que ter a viola, não é? Sem a viola, portanto, sem a guitarra portuguesa, é difícil, não é? Portanto, vocês escolhem em família, não é? Só quando estou a sentar, mas ainda se vou para algum outro lugar que ele não vai tocar para mim, que ele não toca sempre, ele sempre ajuda-me e sempre conta ajuda. E a gente se senta lá e a gente escolhe 9 fados, mas a gente diz, ok, a gente tem 2 fados que são mais risos, mais, you know, para dançar no palco, e a gente tem 2 fados que fala de amor, mas a gente tem 2 fados que, you know, a gente gosta de um mix. Para as pessoas que estão a ouvir na, you know, não fartasse de ouvir. Claro, porque senão se eu ouvir sempre o mesmo estilo de fado, sim, 7, 8, 9 fados seguidos, as pessoas, quer dizer, pegam sono ou desligam, ou começam no telemóvel a mandar mensagens, etc. E eu penso que, aliás, um dos elogios que recebeste foi do Rui Vieira Neri, que é o conhecedor de fado, e gostou muito de te ouvir, foi muito bonito. Antes de voltarmos ao segundo e último fado, e a nossa despedida, o tempo passa depressa, eu gostaria que nós fôssemos um bocadinho para inglês, porque também temos muita gente, e os nossos amigos telespectadores sabem, que o nosso programa muitas vezes é feito, cada vez que estamos a fazer mais programas, para bem ou para mal, eu não sei, mas cada vez estamos a fazer mais programas em bilíngue ou então em inglês, porque muita gente de segunda, terceira e quarta geração já não fala português. Muita gente está a ver o nosso programa, eu recebo algumas chamadas e alguns e-mails e contactos nas redes sociais das pessoas a dizerem que gostaram de ver, mas não perceberam nada porque não falam português. Portanto, os últimos minutos do nosso programa que nos restam, e antes de ouvirmos mais uma vez o fado com a Vivian Santos, vamos falar um bocadinho em inglês. Pronto, permitam-me que passe para inglês. A few words in English, Vivian. Sure. Just because, as I mentioned, in Portuguese, a lot of our listeners are of Portuguese background but no longer speak the language. That's more and more. There are more Portuguese who don't speak the language than there are who speak it, unfortunately, but that's just the way it is. And we're talking in the last few minutes, as people saw you in a performance in the beginning of the show, about fado. And it's something that we were discussing before the show. The Portuguese Americans, and you've seen this, what's your impressions of it? I'd like to know that. But my impressions are that Portuguese Americans of second, third, fourth, and fifth generations who don't speak Portuguese, but know the music. It was just kind of interesting. Know the music and have heard of fado. Have you seen this in your performances? I have. Especially recently, the past few years, I've done a lot of gigs outside of our celebrations. And that's where you see a lot of those fourth, fifth generation Portuguese people showing up. And they always seem very grateful to be there, and they're just so eager to learn or listen to anything that has to do with their culture, even though they don't speak it. And I feel that those audiences, you can feel them really listening to you. That's what pulls your performance even more. And when I'm on stage, so
Yeah, I do. I feel that. And briefly, I know we spoke about this in Portuguese, but for those who didn't understand, why did you choose fado? What does fado mean to you? How did this come about? Fado is just so powerful. I think when I started singing and when I was young, I didn't appreciate it. I didn't understand it. And even when I did my first live performance at my father's restaurant, like we spoke about, I was about 16 years old at that time. I still don't think I quite understood it. I sang it because I knew people liked it. It drew audience. Mm-hmm. So I sang it for them. It wasn't until I started college, I think, and I started studying music from a bunch of different cultures and things like that, that I really started appreciating fado. And it kind of just went from there. Mm-hmm. Every time I get on stage, I just feel myself get more and more lost in the music. Mm-hmm. And I tell this to my close friends that share the stage with me, and I tell them all the time, sometimes I get up there and I'll forget a lyric or something or sure. a word. And it's not because I didn't study the song. Mm-hmm. I study a lot, but when I get up there now, it's so powerful that I lose myself in the music sometimes. I'm in my own little world that sometimes I wake up and I'm like, wait, where am I? You know, and that's when I mess up a word here or there. And it's just, I stop thinking about the lyrics that I'm singing and I just feel the music so much. And it's just, it's beautiful. It's my favorite type of music. I think even if you don't hear words or you don't hear a Felicia sing, even just in the instruments, mm-hmm. you can just hear the passion, you know, the story of those people just in the instruments. It's amazing. And I think it's something that many famous Fadistas throughout the history of fado, Amália Rodrigues, our most famous one, one of her places that she performed many times was in Japan, where mm-hmm. no one understands Portuguese, and I shouldn't say no one, but very few people understand Portuguese, and the Japanese audiences just loved Amália Rodrigues. So it's something that can be lived and appreciated even though you don't understand the words because of the mm-hmm. feeling, correct? Right, yeah. Exactly. Yeah. You don't have to understand it. If the performer is doing their job correctly, you'll get it. If you don't understand the words, you'll understand the story. And it's amazing how people of second and third and fourth generation who don't speak the Portuguese language but have even their personal fathers. I remember that one of the performances at Luciano Oia's house not too long ago, Congressman Jim Costa insisted on uma casa portuguesa from you. And so even though they may not know the language, they know some of the lyrics and a little bit of their favorite songs. Yeah. You know? So I think it's something to explore in the future. You know, there's a lot of people of second, third, and fourth generation that listen and watch us here on Channel 49. And so I think it's something to explore. Anyway, thank you so much for coming. Appreciate it. Thank you. Thank you. This is great. Thank you. Muito obrigado, Vivian. Muito obrigado aos nossos amigos telespectadores. Vamos ficar com mais um fado da Vivian Santos. E aqui fica, portanto, também um desafio às nossas festas. Nem sempre das bandas, nem sempre da gente que faz muito barulho, vive as pessoas. Porque não uma noite de fados com silêncio. Com silêncio. E talvez restrita. O fado não é para 500 pessoas nem para 1000 pessoas. Mas para quem gosta, é de facto uma música que transmite aquilo que a Vivian acabou de dizer. Grandes sentimentos. Muito obrigado mais uma vez. Felicidades para ti. E vamos ficar com mais um fado de Vivian Santos, uma forma de, portanto, também projetar esta jovem, este talento da nossa comunidade portuguesa e, ao mesmo tempo, de convidar as nossas festas, os nossos líderes comunitários a pensarem nesta rica tradição que vai além da língua portuguesa, que é a tradição do fado. Vamos ficar com a Vivian. Um abraço e até sempre. Se um português viesse trazer moção de Lisboa, no desenho que fizesse, nessa céu onde o olhar é uma asa que não voa, oh.
os sete mares genderilho, fosse quem sabe o primeiro. Vida, as aves todas do céu.